Família Coral Kemuel. Nós começamos aí já desde manhã montando os equipamentos. Agora a gente vai começar a primeira gravação. Montamos tudo e vamos fazer o primeiro take. Ansiosíssimo. Vamos lá, Deus nos abençoe. Tamo junto. Se liga, ele quer me voltar. Se liga, se prepare para não ficar. Ele virá num piscar de olhar. Se liga, meu irmão. Senão você vai ficar. Ele virá no piscar de olhar. Se liga, meu irmão. Senão você vai ficar. Se liga, que ele breve voltará. Se liga, se prepare para não ficar. Vem pra matar, roubar, mentir e destruir. Se liga, meu irmão, ele quer te iludir. Não deixe que nada venha abalar.